Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao curso de Marketing Digital gratuito da EGOI. Este curso que está dentro de um pack, também gratuito, com uma ferramenta para você colocar em prática tudo o que vê durante esse curso e também uma estratégia sob medida para te orientar nos primeiros passos. Então, se você tem uma empresa, se você quer ajuda para vender mais, aumentar o seu ticket médio, aumentar a representatividade da sua marca, sem visto, né? Este curso ele é ideal para você. Eu me chamo William, trabalho como educador aqui no e você é um dos principais ministradores desse curso. Vou acompanhar vocês aí durante esses módulos, esses sete módulos que teremos o curso, mas além de mim, também trarei. Especialistas em determinadas áreas para falar aí sobre o funil de marketing. Então, falando um pouquinho a respeito do curso, ele vai iniciar com uma introdução ao marketing digital, veremos planejamento, atração, conversão, nutrição de leads. Depois da nutrição de leads, também falaremos sobre tópicos referentes a vendas e, nada mais importante, o pós-vendas, a fidelização dos clientes e o encantamento, certo? É assim que vai ser composto o curso. No próximo módulo, já iniciaremos então com a introdução ao marketing digital. O melhor de tudo é que no final desse curso você recebe também um certificado de conclusão. Quero então convidar vocês a participar desse curso junto comigo. Se tiverem qualquer dúvida, também podem é, recorrer à nossa ajuda. Desejo um excelente curso para todos e nos vemos aí no próximo módulo. Tchau, tchau!